você sair, meu amigo. Ah, já tem reparado. Olha o outro, vai. Não posso participar. Luciano, vamos fazer o seguinte. Não, não. Oh. Tô quase de trás do chão. Ele vai pegar a frente. Aí ele foi o seu. Eu e ele aqui, vamos sair aqui correndo. Vai, pega na avião, vai eu e ele aqui sair correndo.